contemplar a maravilha do amanhecer em Santo Amaro da Ribeira Grande. Ao abrirmos oficialmente o vídeo institucional em comemoração aos 57 anos de emancipação política administrativa deste município, além das tradicionais comendas outorgadas de forma justificada, o enredo vai destacar o aniversariante com um olhar muito especial ao seu verde e aos seus campos. As belas imagens anunciam, como sempre, a presença divina em seu ambiente. As potencialidades naturais demonstram o quanto esta generosa terra ofertou aos homens a oportunidade para o exercício de suas atividades. Ao ritmo da responsabilidade, seguimos o caminho do desenvolvimento e assim promover o bem-estar do seu povo. Histórias, relatos, contos, bate-papos detalham que desde o início de sua colonização, esta cidade teve na agricultura a sua principal atividade econômica. Assim, no 57º aniversário do município, com a devida justificativa, lembrar o colono é reconhecer o quão sua efetiva participação foi importante para o desenvolvimento desta cidade. Homens e mulheres que continuam trabalhando na terra e que lutam por melhores condições de vida. Gente que tem orgulho de criar, plantar e colher, que tiram da natureza o que ela oferece. Homens e mulheres marcados por um estilo de vida que sobrevive porque amam o que fazem. Com longos dias de vida, mãos calejadas, suor no rosto, que regam a terra do qual brotam o milho, o feijão, a batata, o tomate e tantos outros alimentos essenciais para a vida e que até os dias de hoje abastecem a mesa dos brasileiros, auxiliando na economia deste país. E quem ama esta terra não quer sair daqui. Pequenos produtores que unem suas famílias em torno do trabalho para produzir alimentos. E o que a agricultura familiar produz é o que chega até as nossas mesas. E a atividade agrícola está cada vez mais inserida no compromisso da responsabilidade, buscando produzir e não destruir. Para tanto, haveria de ter a percepção que para viver no campo, as famílias precisavam se organizar. Perceber que com o tempo seria necessário conciliar a atividade econômica com a preservação do meio ambiente. Felizmente, caminhamos e avançamos nesse sentido. Assim, com a formação dos agricultores, grupos de colonos começaram com dedicação a investir no cultivo de frutas e hortaliças orgânicas. Atualmente, Santo Amaro já é destaque na utilização da agricultura orgânica por meio do sistema de produção de alimentos de maneira sustentável, nos quais o solo, a água e a vida são manejados de modo equilibrado, com reciclagem de materiais e nutrientes, conservação dos recursos naturais, uso eficiente da energia, redução de resíduos e substituição de insumos químicos por produtos e tecnologias específicos e não contaminantes. Amanhecemos hoje aqui na comunidade da Paz do Braço, onde vamos saber tudo sobre a agricultura orgânica através da Associação Recanto da Natureza. Recanto da Natureza foi um dos pioneiros da Santa Norte, né? E hoje, assim,
a gente leva o nome de Santo Amaro, esteve em todo o mercado. Que importante isso é a divulgação de Santo Amaro com essa produção orgânica que vai expandir cada vez mais no nosso estado e até Brasil. No começo foi um produto assim, mais difícil de conseguir começar a trabalhar, mas tivemos assim, uma parceria muito boa com o mercado, um produto mais saudável para a própria família agricultora e pensando lá no cliente lá na frente, está procurando cada vez mais essa linha de produtos orgânicos que é mais saudável. Hoje a gente trabalha com mais de 50 bases de alimento e a produção do alimento da empresa, 90% depende da vida. A rotação de cultura é muito importante na sua pegada. É plantar várias variedades de produtos, um em cada lado do outro. É muito importante e muito difícil. Santo Amaro continua uma cidade tranquila, uma cidade com qualidade de vida, uma cidade que orgulha a cada um de seus filhos. Este é o marco das comemorações dos 57 anos de Santo Amaro, que orgulhosos reconhecemos com a outorga de comendas nossos amigos e com gratidão homenageamos os colonos, parte das raízes dessa nossa bela história. Lembramos do nosso Santo Papa Francisco, o jesuíta, que dedicou uma encíclica aos cuidados com o meio ambiente. Laudato si, louvado seja. Obrigado ao nosso homem da terra. Obrigado ao homem do campo, estudante e
Muito obrigado, desculpa o erro, acontece, né? Mas queria agora nesse momento tão bonito, festivo, antes que a banda vai se preparar para nós cantarmos o parabéns, vamos nos dar as mãos, rezarmos o Pai Nosso. Momento também de gratidão por essa terra querida onde nós habitamos. E a gente só constrói uma nação com a unidade do seu povo, né? Então, peçamos a Deus a proteção sobre nós, nossas famílias, sobre esta cidade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Então vamos convidar a todos a cantar juntos os parabéns pelos 57 anos de emancipação política e administrativa do nosso município. Thank you.
presidência agradece a presença das autoridades homenageadas, a Prefeitura Municipal de Santa Amaro, a banda de música, ao senhor Sebastião da Cruz, ao vereador licenciado Manuel Eugênio Bosca, a senhora Cláudia Roeri, Hotel Caldas, Jorge Luiz da Silva, Polícia Militar, e a todos que nos ouvem com o seu comparecimento. E convido a todos para participar do coquetel após o término da sessão. E convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, no dia 4 de agosto, nas dependências da Câmara Municipal. Dou por encerrada a presente sessão.